A gente tem que entender quais são os produtos de skincare que a gente tem disponível. E como, naquele mundo todo, daquela prateleira cheia de produto, daquele site que tem milhões de produtos, daqueles lançamentos que são infinitos, como encontrar, como saber o que é bom para minha pele, agora que eu sei como minha pele está, dentro daquele mundo de produtos de skincare? Não tem jeito, gente. A gente tem que categorizar esses produtos de skincare. Então, colocar ele em categorias. Porque colocando ele em categorias, a gente consegue ver o que é melhor pra gente.